porta do caralho, nem dá mais para aguentar. Quem pode lixo com os calcos de que é pra você lascar. Capoeiras do caralho, vou tomar no olho do cu. Eu odeio K-pop, eu odeio K-pop. Antigamente era Start, hoje é Central Jackson. Sinto falta dos erros, matar vocês é o que eu mais quero. Pode ver esses pimados, gritam igual renegados. O lance é o dia dos outros,